Olá pessoal do YouTube, eu sou a Priscila Novijô, estou aqui então ainda rouca, cara, porque a vida é assim, né? Pra gente não dar uma olhada em uma missão que eu tô revoltada, que eu tô uma deselegância, cara. Como assim, mano? O mundo tá sem laranjas. Isso, cara, e se acontecer isso um dia, vai ser a terceira guerra mundial, mano. Vai ser briga, treta, e a galera não vai se conformar, né? Tipo, até no meu planeta, Molesta Planet, vai dar confusão, mano. Vai vir todo mundo pra cá, vai ser uma briga da bexiga. Então, né, vamos torcer pra que isso nunca vire realidade, mas vamos jogar a missão aqui. Uma missão da zoeira, obviamente, o link da missão vai estar na descrição e as informações do autor também, tá? E minha voz continua assim também. Então, vamos lá, vamos ver essa missão da zoeira aí. Valeu, moço, por ter mandado e vamos ver, cara. Não tem mais laranja, mano. Priscila revoltada. Quero tomar um suquinho de laranja. É, cara, ela chama. Vai pra cozinha, tipo, ela já vai com a doce na mão. Bem Priscila, tá? Eu faço isso todos os dias, inclusive. Eu acordo assim, galera, com a arma pesada na mão, tá? Não! Não! Ficamos sem suco de laranja! Nossa, minha voz tá ridícula. Vá para falar com o papai salada. Painha, ficamos em suco de laranja, eu vou pra casa. Parcelão, oxi, vai dar comer na minha salada. Entenderam? Entendi. Vá para a casa do dono da empresa. Oxi, gente. Meu pai não quer ir, não quer que comece. Que é isso, painha? Que é isso? Não, não vou tirar no senhor, não. Que deselegante, né, gente? Botando arma pra... Não, cara, tá feio. É pra gente ir aonde agora? Deixa eu ver se tá no marcado no mapa. Deu! Ah, meu Deus. Ajuda aí, né? Daqui que eu chegue lá vai ser semana que vem. Vamos embora. Eu não sei nem onde eu tô, velho. Nossa, mano. Tô muito distante. Vamos lá, galera. Vamos falar. Porque isso é um desrespeito, cara. Como assim a empresa para de fabricar fruta de laranja? É, um suquinho, no caso, industrial, né, gente? Porque a laranja mesmo é cara, né? Vale mais que ouro. Então a gente compra um suquinho industrial, que é o que dá pra comprar, né? E aí, Priscila, lê direito. Mano, lê aí, preguiça. Vamos embora! Cheguei, já vou chegando no estilo, cara, com a molesta, vamos ver aqui. Nossa, mano, eu sigei o dono da empresa, é? Gente, vamos ver. Entre na casa, vamos lá, Giovana. Meu Deus, cara, vai dar muita deselegância. Por que todo mundo está sem suco de laranja? Por que o estoque mundial de laranjas acabou, Brian? E vocês vão fazer, não vão fazer nada? É isso mesmo. Filho de rapariga! Eu vou matar o cara, quer ver? Eu sabia, velho. Que é isso? Não! Aí, dois caras não! Dois caras não! Dois caras não! Dois caras não! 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 Sai! Morre! Ah, cara, eles não vão morrer! Não! Mano, agora eu não quero nem saber, eu vou roubar. Vou roubar. Vocês vão ver o que eu vou fazer, mano. Sai. Sai, seu filho da mãe. Não, cara, impossível, cara. Dois caras não, mano. Ah, velho. Ah, desisto. É minha quarta tentativa já, gente. É porque eu vou cortar na edição, né? Mas é dois caras, ó. Cadê ele? Opa, aqui. É dois caras, mano. Aí fica difícil. É, não sei.
Minha quarta tentativa já, cara. Eu já tô mais revoltada nem por causa do suco. Porque eu já tô cansada. Ai, meu Deus do céu. Morre, mano. Vá para o quarto dele. Tem outro cara aqui ainda, mano. Eu não sei se era pra ter dois caras mesmo, não. Mas me lascou isso aqui. Porque um tu consegue controlar ainda, né? Mas dois tu se lasca. Oxi! Ah, velho! Ó, galera. Aqui o cara não é apelão, tá vendo? Esse de cá, ó. Agora, se eu matar esse de cá, a missão falha, como vocês viram. Eu tenho que usar trapaça aqui, mano. Sabe? Porque senão eu não posso matar esse outro cara. Eu tenho que ir no quarto dele. Eu não sei o que houve ali. O dinheiro! Vai pro próximo checkpoint. O que é que vai acontecer? Eu sou rica! Ih, mano, tem um meme na internet que eu nunca vi esse meme. Todo mundo, até minha avó.